Daqui a pouco nascem patinhos bebés. Eu pensei que estivesse no Porto. Voltaste para mim. Sei quando nasceram. Agora o Matias e a Eva, desde então para cá, por pouco não me arranjavam, era uma equipa de futebol. Quantos anos passaram? Isso não vou dizer. Mas posso contar que eu e o Alípio decidimos que a Tamargueira devia voltar a ser dos Viscontes de Santelmo. Não tinha jeito nenhum andarmos para ali a esbarrar com as armas e os barões assinalados. A gente tinha a nossa vida para viver, não é verdade? O Geraldo acabou por vender aquilo tudo e parece que agora é um hotel. Um hotel para gente fina. É uma pena, porque aquilo era uma riqueza de uma terra. Mas enfim, ele lá ficou pelo Porto, tratando dos negócios da sua dona Concha. E ao que parece, desse mundo é bem. Devem andar por lá todos a fazer-lhe vénias, como ele gosta. Ai, Geraldo, Geraldo. E mudámos-nos aqui para Lisboa com os filhos. Depois chegaram os netos. O Mebes neto. Neto da Eva e do Matias já vem a caminho. E eu só tenho pena que o Alípio já não esteja cá para o ver. Ah, mas não quero ter pensamentos tristes, porque hoje é um dia de festa. É o aniversário do Joãozinho. O Joãozinho é o mais velho do Henrique e da Gracinha. Ou será o do meio? Ah, credo, eles são tantos, a minha cabeça já está um pedacinho assim, embaralhada. Avô, anda! Avô! Já vou, temos tempo. Temos tempo. Nosso tempo começa agora.